Caríssimos irmãos, caríssimas irmãs, paz e bem. Hoje estamos celebrando o Domingo da Paixão do Senhor, o Domingo de Ramos. E com esta celebração damos início assim à abertura da Semana Santa, um tempo rico em nossa igreja. Que você possa deixar se envolver por essa espiritualidade tão rica. E daí de sua casa, igreja doméstica, que você possa vivenciar esses mistérios para assim no domingo da Páscoa do Senhor celebrarmos a vitória. Deus abençoe-nos.